E aí, galera? Como é que tá? Hoje a mexida hoje vai ser diferente, meus primos e minhas primas. Hoje a gente vai conhecer o Santuário da Serra hoje. O Santuário da Serra fica entre Grajaú e Porto Franco. Daqui lá na entrada vai dar uns 60 km. Fica bem no pé do Poço Santana ali. O Poço Santana fica na BR-226 ali, né? Vamos pegar a BR-226. Fica do lado do posto. Entra no posto, fica à direita e nós vamos pegar à esquerda, de frente ao posto. Vai dar uns 50 km de chão, daqui no posto dá 60 e a estrada de chão da BR lá na Santa dá 50 km. Santuário da Serra é uma santa que foi esculpida na serra lá, pela natureza. E tem gente que sai daqui pessoas que saem daqui de Grajaú, Sítio Novo, Porto Franco, Barra do Corda, faz a peregrinação a pé para pagar as promessas. Lá da BR-226, né, na entrada aqui vai para Santa lá, vai dar uns 50 km, e pega lá da BR até na Santa a pé, dá uns 50 km. E aí vai ser em julho essa caminhada ou em agosto, eu vou saber direitinho, mas não se preocupe que no dia eu vou estar lá filmando lá para vocês, viu? Vocês vão conhecer a caminhada com o pessoal lá, eu quero ver se eu consigo dar uma assistência pro pessoal lá, com comida, água, né? Vai ser à noite, eu quero romper com eles lá, se der certo. Deus abençoe que vai dar certo. E o que vocês fossem comigo lá, pra gente conhecer junto hoje? Vai eu, a dona Onça e as duas sobrinhas dela. Vamos correr lá, vamos conhecer, diz que a estrada é boa, vamos ver. Se tem uma poeirinha boa lá, uma poaquinha. Vamos ver como é que vai ser a mexida dessa estrada. Vamos pegar esses 50 km de chão lá e vocês vão acompanhando nós. Vou ver se eu consigo fazer umas filmagens lá do local. E no dia a gente tá junto de novo, viu? Vamos correr? Pessoal, esse santuário da Serra fica entre Grajaú e Porto Franco. Logo aqui embaixo aqui a gente vai entrar à esquerda aqui, vamos ver a distância. Não conheço a estrada, vamos conhecer junto aqui a mexida. Vamos ver quais os perrengues, se não tem, se não tiver perrengue, melhor ainda. Mas se tiver, né? Vamos ver. Acompanha nós.